Chegou a vez de José Paes aparecer aqui na sua tela. Boa noite, Zé. Tem novidades do Corinthians no mercado da bola? Boa noite, Mi. Boa noite para você, para todo mundo que está acompanhando aí o Gazeta Esportiva. Tem novidade, sim. O Richard, volante ex-Corinthians, agora foi lá para o Ceará, rescindiu o contrato com o Corinthians, assinou com o Ceará até dezembro de 2024. O Corinthians ainda vai manter aí 35% dos direitos desse jogador. Eu bati um papo hoje com o Chico Lange justamente sobre isso. O Chico gostou aí dessa negociação, viu? Gostou que o Richard saiu do Corinthians. Depois ele fala um pouquinho aí pra gente. E olha só, Mi, segundo um levantamento dos nossos amigos lá do portal Meu Timão, o Corinthians, nesse ano agora que vai entrar, em 2022, vai ter 62 jogadores sob contrato. É muita gente, viu, Michelle? E esses números aí é somando os jogadores do time profissional e do time sub-23 do Timão. 62 jogadores. 40 desses jogadores vão se reapresentar normalmente no CT Doutor Joaquim Grava no mês que vem, estão integrados ao elenco profissional, ou alguns ali podem sair e devem sair, devem ser emprestados ou até mesmo negociados de maneira definitiva. 11 estão emprestados já e 11 pertencem lá ao time sub-23 do Corinthians, aquele time que deu polêmica aí no último ano, em 2020, agora em 2021 também, mas continua existindo lá no Corinthians. O Corinthians que quer abrir um pouquinho aí, se livrar, entre aspas, de alguns jogadores, abrir espaço na folha salarial, porque quer contratar um 9 de respeito, um 9 de peso, Cavani, Diego Costa, a gente vem comentando sobre isso aqui nos últimos dias, né, Michelle? Volto com você porque o Chico Lange quer falar sobre o Silvinho, informação dele aí, opinião. Então eu passo para você, viu, Mi? Para vocês poderem comentar aí sobre o Timão. Daqui a pouquinho eu volto para falar mais do Palmeiras aqui no Gazeta Esportiva. Daqui a pouquinho. E aí, Chicão, a palavra é sua. Bom, vamos lá. Vamos falar então do Silvinho, que é o seguinte. A questão de 25 dias atrás, o Ronaldo foi entrevistado por uma rádio web e disse o seguinte: o Corinthians fez muito bem em segurar o Silvinho, porque o Silvinho é um cara talentoso, o Silvinho é um cara de futuro, e o Corinthians está em quarto lugar. Naquela altura do campeonato estava em quarto lugar, depois perdeu o quarto lugar para o Fortaleza, que ficou em quinto. E o Ronaldo, o Silvinho caiu nas graças do Ronaldo. Aí depois, passado esse um mês para cá, vieram todas essas notícias, o Ronaldo encabeçando aí uma empresa, uma SAF, né, com investidores internacionais, assumiu o Cruzeiro. E hoje pela manhã, lá em Minas Gerais, me liga uma raposa felpuda mesmo, porque o símbolo do Cruzeiro é uma raposa, né? Então é uma raposa mesmo, raposinha azul, ligou falando que é o seguinte: o Silvinho está na lista do Ronaldo para assumir o Cruzeiro. Olha, o Silvinho está na lista do Ronaldo, sim. O Ronaldo vai brigar pelo Silvinho. Ontem foi oferecido o cargo ao Lisca doido, o Lisca doido não aceitou. Como treinador. Como treinador. Anteontem foi mandado embora o Luxemburgo. O Luxemburgo ficou pé da vida, né? Que pensou que ia ser aproveitado, agora com o Ronaldo lá. E pelo jeito, o Silvinho está mesmo na mira do Ronaldo. E o Ronaldo vai tentar tirar o Silvinho do Corinthians. Se ele fizer isso, eu vou mandar fazer uma estátua pro Ronaldo. Vou mandar fazer uma estátua pro Ronaldo. Se não quiserem que essa estátua fique no Corinthians, eu faço aqui no Marco Zero da Paulista. Pronto, não tem problema. Que isso, eu falo com o dono do PUP, que é meu amigo, o bar que eu mostro todo dia. Eu peço para pôr lá. Ele aceita. Ele vai ser uma atração. Vai ser uma atração. Aí você acha que o Silvinho vai com Deus. Vai com Deus. Tomara que dê certo. Tomara que dê certo, tomara que o Ronaldo insista nisso aí e tire o Silvinho do Corinthians, porque o Corinthians com o Silvinho cai na primeira fase da Libertadores. E aí, Garrafa, você concorda? Não vejo motivos do Silvinho trocar o Corinthians pelo Cruzeiro, caso se confirme essa proposta. Também não, o Corinthians está na Libertadores. O Corinthians está na Libertadores, está prometendo montar um timaço para a próxima temporada. Silvinho, qual o projeto que vai mexer? Mas qual o projeto que ele tem para botar o Corinthians na Libertadores? Se ele não acreditar nele, quem vai acreditar? Ele acredita que ele vai levar esse Corinthians para frente. Eu acredito. O senhor também pode não acreditar. Eu acredito que o senhor pode fazer suas mandingas para tirar Marte, o Silvinho. Exemplo, o senhor fica olhando notícias em outros estados. Eu vou dar uma volta em torno da Lua.
para ver as crateras de perto. Eu acredito nisso. Ô mestre, fala uma coisa. O Silvinho seria um bom nome para o Cruzeiro? O senhor acha que o Silvinho largaria o Corinthians e iria para o Cruzeiro? Ser a segunda opção lá como treinador, já que o Lisca não aceitou também? Se fosse ele, não iria. Eu ficaria no Corinthians, que está na primeira divisão, vai disputar Libertadores e tudo mais. E é o Corinthians, gente, pelo amor de Deus. Mas nunca se sabe, vai ver. Não sei quais são os projetos do Ronaldo à frente do Cruzeiro, o que é que vem por aí. Né? Só quero dizer o seguinte, essa questão dos clubes Sociedade Anônima não é a panaceia do futebol. Nós tivemos exemplo de administrações, de gestões tradicionais com os clubes atuais, em que os dirigentes levaram o clube para a breca e outros tiraram do buraco, como, por exemplo, o caso do Flamengo, né? com o Bandeira de Melo. O Barcelona, por exemplo, era um modelo de gestão, um modelo tradicional, e, no entanto, uma presidência apenas foi suficiente para levar o clube quase à falência. Quer dizer, sabe, no fundo, é o homem quem decide. Se o cara tem competência, ele faz a coisa funcionar. Se o cara não tem competência, ele leva para o buraco qualquer experiência, qualquer tarefa.